O programa a seguir tem classificação indicativa livre. Olá, seja muito bem-vindo ao FPR Notícias. Confira agora com a gente as principais notícias da Universidade Federal do Paraná. A UFPR iniciou, no ano de 2019, articulando junto a outras universidades paranaenses, reuniões com o governo estadual e federal para buscar apoio às atividades acadêmicas e de formação de professores. Nesta quinta-feira, a Sala dos Conselhos da UFPR recebeu representantes de duas instituições de ensino superior paranaenses para uma reunião com o secretário estadual de Educação, Renato Feder, e também o superintendente de Ciência, Tecnologia e Ensino Superior, Aldo Bona. O encontro faz parte da programação da Regional Sul do Fórum Nacional de Pró-reitores de Graduação, Fapcigrad, que promove encontros periódicos para discutir a formação docente e as políticas voltadas ao ensino superior. Na reunião, as instituições participantes entregaram ao secretário estadual Renato Feder uma proposta de agenda de trabalho para a educação superior do estado, com alguns pontos principais fortalecer o fórum permanente de apoio à formação docente, a realização de concursos públicos para a contratação de professores estaduais e a participação de representantes da Secretaria Estadual de Educação nos colegiados das universidades encarregadas pela formação de professores. O setor litoral da UFPR mantém há alguns anos uma parceria com a Embrapa Florestas, que tem feito a diferença na vida de moradores de Morretes, Matinhos e outras cidades costeiras do estado. As instituições ofertam, em conjunto, uma série de cursos voltados ao desenvolvimento e aprimoramento de pequenos produtores. A cultura da pupunha, por exemplo, já compete com a cultura da banana e muitos produtores passaram pelas salas de aula da universidade. Na semana que vem, será realizado um curso de análise financeira, que já está com as vagas preenchidas. E no dia 27 de março, haverá um curso voltado à cultura da pupunha. Mais informações no fone que está aqui na tela. E a agenda cultural de hoje é para você que gastou muito no carnaval e agora está sem dinheiro para sair. Mas calma, que nós separamos somente eventos gratuitos para este final de semana. Confira agora na nossa agenda cultural. A exposição Mulheres Inventadas abre nesse sábado às 10 horas no Portão Cultural. A mostra conta com o trabalho de seis artistas que, após dois anos de encontros periódicos, perceberam as conexões entre suas histórias. Questões vivenciadas pelas mulheres, como abuso, vergonha, medo e expectativas, são trazidas à tona e as artistas vão além ao incorporar as subjetividades femininas. A exposição Mulheres Inventadas traz esses conflitos. E, como mostra a coletiva, tem o objetivo de tornar visível as questões subjetivas de cada artista, para que, assim, outras mulheres sejam representadas. Também no Museu Municipal de Arte, o MUMA, acontece a segunda edição do Festival Vegano das Etnias. O evento combina a celebração dos povos que formaram o Paraná com a culinária vegana. Além da comida, o evento conta com apresentações musicais representando diferentes povos. Exposições artísticas e veganas. E a alimentação vai ser bem diversificada: tem comida africana, alemã, árabe, argentina, espanhola, francesa, indiana, italiana e portuguesa. O Museu da Gravura Cidade de Curitiba faz uma exposição especial em homenagem à gravadora Ana Letícia Quadros. A artista nasceu em Teresópolis e iniciou seus estudos com Bustamante Sá na década de 50. Estudou em diversos institutos de artes e participou do primeiro seminário da gravura que aconteceu em 1978 em Curitiba. A artista é um dos expoentes da gravura no Brasil. E você quer saber como vai ficar o tempo para este final de semana? Confira agora na nossa previsão. As condições climáticas estão favoráveis para pancadas de chuva em todo o Paraná. Em Curitiba, os termômetros marcam mínima de 17 graus na sexta-feira. E o final de semana segue com chuvas e trovoadas isoladas no final do dia, com destaque para Matinhos e Pontal do Paraná, que marcam máxima de 25 e 26 graus no sábado. Já Jandaia do Sul e Palotina marcam máxima de 28 graus no domingo. Pesquisadores da Universidade Federal do Paraná participaram de uma expedição científica na Serra do Amolar, situada no município de Corumbá, no Mato Grosso do Sul. Na visita de quatro dias, que ocorreu em fevereiro, eles coletaram insetos, moluscos e plantas medicinais que podem auxiliar no reconhecimento de novas espécies da biodiversidade da região e na produção de antibióticos para o controle de superbactérias, que por vezes tumultuam a vida nos hospitais. A expedição tem o potencial ainda de ajudar no desenvolvimento de novos compostos para o tratamento do câncer. E para compartilhar ainda mais a experiência dessa jornada dos nossos pesquisadores, o FPR Notícias traz hoje os professores Shirley Glink, do Departamento de Genética da Universidade, e o professor Ângelo Parisi Pinto, do Departamento de Zoologia da Universidade Federal do Paraná, que participaram dessa expedição. Bom, primeiramente, sejam muito bem-vindos. É, bom, vamos começar então falando, primeiramente, sobre a experiência dessa expedição. Ah, vocês foram para a Serra do Amolar junto com outros professores, como a professora Luciane Marinoni e a Carla Campeão, que são do Departamento de Zoologia, e também o professor Carlos Eduardo Belos, do Centro de Estudos do Mar. Uh, a ideia era apresentar, então, essa região para outros pesquisadores, logo mais a gente vai falar também que houve uma integração com outras instituições, mas vamos começar, então, falando num aspecto mais geral, como foi essa experiência de viajar até o Mato Grosso do Sul? Então, primeiramente, eu gostaria de agradecer o convite, é uma satisfação poder compartilhar um pouco nossas atividades de pesquisa que são realizadas aqui na UFPR. Uh, foi muito interessante, embora para quem trabalha com a biodiversidade eu tenha visitado diversos locais do Brasil, eu ainda não havia feito alguma expedição científica à região do Pantanal, do Pantanal que é um local bastante rico uh, em biodiversidade. Eu tive uma experiência bastante interessante também. Eu, eu, eu já conheço, né, eu já conhecia o Pantanal. Eu trabalho com plantas, eh, microorganismos endofíticos de plantas medicinais do Pantanal, já há quase 20 anos, é, mas essa foi a primeira oportunidade na, de essa coleta de material na Serra do Amolar. É, nós fizemos uma visita anterior, há 10 anos atrás, é, mas é uma região de acesso muito difícil só, só tem acesso até essa região, a Serra do Amolar. Por navio, por barco e, ou por avião. Isso encarece muito a pesquisa. Então, essa oportunidade que nós tivemos de ir até lá e realizar essas coletas, ela foi essencial para a pesquisa, para o andamento das nossas pesquisas dentro da universidade. Ok, e dentro dessas coletas, essa expedição ao Mato Grosso do Sul, ela foi a primeira que trabalhou em várias frentes. A gente tem aqui coletas biológicas de fauna e flora locais, como é o caso da planta cambará, e, especificamente. Eu gostaria que a professora comentasse um pouco, porque a planta cambará, então, ela não existe em nenhum outro lugar do mundo, correto? Sim, a planta cambará, cujo nome científico é Foquisa de advergens, ela é uma planta endêmica do Pantanal. É, isso inclui o Pantanal do Mato Grosso do Sul, do Mato Grosso e também o Pantanal da Bolívia. Então nós só encontramos essa planta nesses locais. É, e essa é uma planta cujo relato na literatura nos mostra que ela tem propriedades químicas. E essas propriedades, esses compostos produzidos por essa planta, eles são, eles podem ser aplicados na medicina e são utilizados na medicina popular. E foi aí o nosso interesse no estudo, na verdade, dos micro endofíticos que colonizam, então, essas plantas. Uhum. E a gente viu também que alguns compostos que podem ser extraídos das folhas dessas plantas, eles podem ser empregados para a produção de possíveis antibióticos, né, no combate às superbactérias, ou ainda em componentes que podem ser é, primordiais né, no tratamento para o câncer. Gostaria que a professora comentasse também dessas propriedades da planta. Sim, a, a planta, então, como eu estava comentando, ela tem essas propriedades, né? Por isso, inclusive, é utilizada na medicina popular. Entretanto, aqui na, na UFPR, a gente tem trabalhado com os micro que vivem dentro da planta. Então nós coletamos as folhas do Cambará e no laboratório a gente faz um processo de isolamento dos microrganismos, ou seja, os fungos e bactérias. O nosso interesse principal são nos fungos filamentosos e nas actinobactérias que são então que colonizam essa planta. E existe uma interação entre a planta e os microrganismos, e é por isso que a gente acredita que microrganismos endofíticos de plantas medicinais também possam produzir compostos assim como as plantas o produzem, que muitas vezes a propriedade química que a planta tem é dada pelos micro-organismos que estão lá dentro e não necessariamente pela planta. Tá certo. E agora, falando sobre essa coleta de fauna e de flora, além da planta também, o professor Ângelo pode comentar sobre isso, tivemos também a coleta de espécies de moscas, moluscos, libélulas, entre outros insetos e animais, que também foram feitas pela primeira vez. Então, qual a importância, professor, dessa, dessa coleta, a importância disso no geral? para a preservação do patrimônio genético aqui do Brasil. Então, é importante destacar que nós estamos numa crise da biodiversidade, então nós, pesquisadores, né, estamos correndo contra o tempo para conhecer a nossa biodiversidade antes que ela se extingua. Então, todos os, os projetos, as pesquisas realizadas sobre biodiversidade iniciam com coletas de amostras. Então, coleta de dados no campo. Essa é uma área, a área do, da Serra do Amolar, que, para muitos grupos que foram foco dessa nossa primeira expedição, não havia informação alguma sobre essas espécies. Então, o primeiro passo para conseguir. Uh, Promover planos de conservação das espécies é conhecer onde elas ocorrem, como elas se interagem com outras. Então, foi fundamental obter dados, amostras da biodiversidade dessa região pela primeira vez e poder, então, iniciar estudos que vão uh, permitir que a gente planeje a conservação, então, dessa biodiversidade. E nesse estudo de conservação e preservação também é importante a gente lembrar que há material depositado em coleções que não existem mais na natureza, né, professor? Isso. Então, é importante também destacar o papel das coleções biológicas. Esse é um aspecto, eu acho que é bastante relevante. Então, a UFPR, ela detém diversas coleções biológicas que elas são ah, responsáveis por ser os verdadeiros guardiões do nosso patrimônio, seja ele de, de morfológico, seja ele genético e até mesmo cultural sobre a biodiversidade. Então, a, uma das coleções mais importantes que é parte do material foi depositado é na coleção entomológica Padre Jesus Santiago Moura, do Departamento de Zoologia. Então, parte desse material vai ficar preservado para gerações futuras e para... Uh, futuros projetos. A Sheila pode falar um pouco mais sobre as outras coleções uh, microbiológicas, né? Que, que eu sim. acho que fica mais completo. Né? Então, é, nós também todo esse material que nós isolamos, que é em torno de nós temos centenas a milhares de microorganismos que isolamos toda vez. E esses microorganismos eles ficam depositados na coleção biológica Na coleção de culturas. Então, nós temos a Rede Paranaense de Coleções Microbianas e essa coleção, então, é, guarda né, de maneira é, com garantia de qualidade e, e a viabilidade desse material é, para o resto da vida. Então, esse material que muitas vezes nós isolamos e que pertence a espécies novas, né, que só existe, então, nessa região. É, do Pantanal, é, fica preservado para as futuras gerações. E isso é mais importante ainda quando a gente menciona esses micro que produzem compostos com atividade biológica contra é, bactérias multiresistentes, contra células tumorais, e nós os depositamos nessa coleção e os mantemos vivos. Então, as próximas gerações podem utilizar, continuar a prospecção desse material, graças a essas coleções que a UFPR mantém. Perfeito. É importante lembrar também que além da UFPR, tivemos outras instituições que participaram né, dessa expedição, como eh, não só universidades públicas, mas também privadas, o Hospital Albert Einstein, o Instituto Butantan. Então, na visão dos dois, qual é a, a importância e a relevância que a gente tem, falando agora em um caráter científico, para essa integração de conhecimento também, para essa conversação entre várias instituições científicas do Brasil? É, entre as instituições que participaram da expedição, acho que um destaque é para o Museu Nacional. Que acabou tendo uma grande tragédia, um grande incêndio. Que nós perdemos então a nossa maior coleção de história natural, da América Latina, inclusive. E alguns dos pesquisadores que participaram da expedição estavam tentando reconstruir parte do acervo através dessas expedições e dessa expedição em particular. Então, a integração foi um ponto muito importante. Para que pudéssemos, então, uh, trocar experiências e, e, no caso do Museu Nacional, recuperar parte do acervo que foi destruído naquela grande tragédia. Né? Ok, infelizmente o nosso tempo por hoje acabou. Gostaria de agradecer a presença dos professores Ângelo, do Departamento de Zoologia da UFPR, e também a professora Shirley, do Departamento de Genética, aqui da Federal do Paraná. Bom, muito obrigado a vocês e sucesso nas que próximas expedições possam acontecer, agregando muito mais para o conhecimento científico aqui da universidade. E essa edição do FPR Notícias fica por aqui. Você pode rever este e outros programas no nosso site e também nas redes sociais, como o Facebook e o YouTube, que você pode acompanhar o nosso jornal. Muito obrigado pela companhia e até a próxima!